atenção foi dada a partida para esse segundo par. O Larga foi perfeito, briga pela primeira colocação, assume a ponta Siracura, tira um corpo escasso de vantagem para Chega de Tristeza correndo em segundo. Em terceiro vai a número 5 de Guarde Júlia, quarta colocada é Ouro Chispa 1, em quinto vai a Muito Amor, sexta posição para Ouro Base, última colocação para Alexandrine. Passam pela placa do quilômetro com a Siracura na primeira colocação, muito atacada pela Chega de Tristeza. A Cara Branca, Guarde Júlia, espia a briga em terceiro. Quarta posição para Muito Amor. Em quinto vai a Ouro Chispa. Na sequência, Alexandrine e também a competidora Ouro Base. Metade da grande curva segue a briga pela primeira colocação entre Siracura 3 e Chega de Tristeza número 4, com a Guarde Júlia em terceiro. Lá por dentro, a quarta posição é da Muito Amor. Terminam o contorno da grande curva, entram pela reta final, estão a 500 metros do vencedor deste segundo páreo. Escrevendo na raia, Siracura é a ponteira, muito atacada por fora pela Chega de Tristeza. Começa a evoluir aberta, a Guarde Júlia lá por dentro pega a carreira número 8 de Muito Amor. A altura dos últimos 300, Siracura apanha e se defende dos ataques, principalmente da Muito Amor lá por dentro. Aqui a centro de pista, Guarde Júlia embala. Últimos 200, indefinida a primeira colocação, avança Guarde Júlia lá por dentro, Muito Amor, e aqui aberta a mascarada Ouro Base. Últimos 50 metros, Guarde Júlia livra a vantagem. Segunda posição para Muito Amor, cruza o disco final. Terceira posição, talvez a Ouro Base, depois Siracura, Chega de Tristeza, Ouro Chispa e Alexandrine. Vitória para Guarde Júlia do estúdio Duplo Ouro com Luan Machado. Aí está passando em primeira a Guarde Júlia número 5. Segunda colocação, Muito Amor número 8. Em terceiro, Ouro Base número 7. Quarto foi Siracura número 3. Completou o placar na quinta colocação, número 4, Chega de Tristeza.